the nature. I like farofa and the brigadeiro, and it's really good. Yeah, it's really different. We have another culture. It's really special to experience this, and with the fish feeding was, yeah, we don't have this in Europe. É, amigos, amigos, né? Rivalidade à parte, a gente se respeita bastante. Vai ser diferente porque não é uma prova onde tem muita gente, né? Sou eu e ela uma contra a outra. Então é um desafio diferente realmente. Vai ser a primeira vez que a gente vai estar fazendo isso. Mas eu acho que é muito além da só da competitividade. Yeah, we're really good friends, so it's not really a challenge, but I think we're gonna swim, yeah, race and just a normal race. But now when we're here, I don't think about it. But when we are in the swimming pool, I am professional. I feel something at my feet. I don't Nós somos é filho de cobra de pedra. I like the people, so I like to come back. Really good country to come.